cruel. Este país inteiro é uma força de combate. Isto aqui é vida e morte. E não estou brincando. Não é nenhuma simulação. E vocês vão ter os seus homens. Devem confiar neles. E eles também devem confiar em vocês. Pouco me importa se seus homens gostam de vocês ou os odeiam. Mantenham seus homens vivos. E vocês viverão. Dispensados. Sargento! Tenente Jeff Knight. Vejo que está com 173. Por que chamam de manada, afinal? Como é que é? Como é que é? É bom. Você sai em patrulha e mata um monte deles. Depois eles matam alguns dos nossos. Depois você volta à base, come, dorme. E no dia seguinte, é a mesma coisa. E antes que percebam, está morto ou está voltando para casa. É bom. Network. Versão brasileira VTI Rio. Pode ser do meu substituto. Cuidado, agora você está num país aerotransportado. Eu vou voltar para a escola de treinamento de oficiais. Vai voltar para sua mãe, né? Olha só o novo tenente. É. Tenente, Sargento McNamara. Sargento? Bem-vindo ao Clube Campestre. Ah, eu não me preocuparia em procurar pelo Tenente Frick. Ele partiu há três dias antes. Qual é o problema? Nenhum problema. Bom, ele deu o nome de superstição. Que nome você dá? Eu chamo de paranoia. Ah, ele tinha uma coisa estranha, uma coisa engraçada. Achava que tinha gente aqui querendo atirar nele. Está vendo aquele abrigo ali?
Foi onde Frick passou os últimos 2 meses da viagem dele. Sabe, ele nunca saiu dali. É o alojamento dos oficiais. Obrigado, sargento. Dispensado. O que será que ele está fazendo lá dentro? Bebendo ou desejando estar em casa, escrevendo uma carta à mulher, dizendo que não se preocupe, que ele vai voltar logo. Ainda bem que ele é casado. Esses caras não gostam de se arriscar. Isso quer dizer que nós nos arriscamos? E daí? Olha um amarelo. Onde? Onde? Não é esse bacena. Não brinca comigo desse jeito, seu miserável. O que você fez? Sujou suas calças? Tem alguma fruta aí na sua mochila, Baceira? Por favor, cara, eu sei que tem frutas aí. Eu troco 2 latas de sardinha para aqueles seus pêssegos. De jeito nenhum. Por que não pega alguns dos esconderijos do tenente? Ele vai assumir antes que possa comer mesmo. Não, ele vai hibernar naquela toca. E depois, quando terminar o tempo dele, ele vai sair feito coelho. É. Deixa eu explicar uma coisa para você sobre... Desculpe, senhor. Desculpe. O senhor está bem? Bom dia. Sou o Joshua Parker, sou o operador de rádio. Bom dia, Parker. Coloque os líderes de grupos em forma. Senhor? O senhor quer que todos entrem em formação? Lá fora? Sim, senhor. Tá legal. Alinhar, alinhar. Sargento Reis, senhor. Bem-vindo ao 2º Pelotão, Companhia Bravo. Obrigado, sargento. Sargento Holtz, bem-vindo ao Vietnã. Ei, isso parece um poema. Bom dia, senhores. Estou feliz por estar aqui. Já que nos próximos dias vamos nos conhecer melhor, vamos deixar de lado a parte social e vamos direto ao assunto. E o que mais temos feito por aqui? Como se chama, soldado? Baceira. Raymond Baceira. Nossa missão aqui é proteger a aldeia de Truong Lam. Tudo o que fizermos será voltado para isso. E precisamos estar preparados. Se devemos impedir o inimigo, teremos que destruir suas forças de ataque e reconhecimento. E para isso, teremos que cortar o mal pela raiz. Será que está falando de tomar Hanoi, senhor? Ainda não. Vamos controlar a zona rural. O QG diz que essa área vai ficar perigosa e precisamos estar preparados. Vamos enviar 3 patrulhas por dia. É claro que em horário e trajetos diferentes, todos os dias. E ele vai coordenar do escritório do Frick? Além a boca. Sairei numa patrulha por dia. Dispensados. Atenção, dispersar em duplas. A seus postos. Sargento. Quero conferir os novos perímetros de defesa. Ah, o senhor já tem tudo arquitetado, não é, tenente? Não, mas estou tentando. Ah, bom. Se os Vietcongs começarem a nos dar notas por esforço, acho que o senhor vai se dar muito bem. Por que não corta essa, sargento? Corta essa. Enquanto faz isso, corta a grama nos 2 lados daquela trilha.
Isso veio direto de algum livro, não é, Tenente? É, e deu certo antes. Antes não era o Vietnã. Os livros dizem para apontar essas M60 para a selva. Os livros estão errados. Elas não devem ficar apontadas para a selva. É preciso apontá-las bem lá na rua central, bem no centro de Trong Lam, porque é lá que o inimigo está, onde é tão inatingível quanto é no mato. É melhor aprender isso e depressa. Precisa saber se quer ser bom aqui. Sargento, qual é o local? Bom, a patrulha de Walsh encontrou sinais de um acampamento de Vietcongs, 2 pontos a nordeste da aldeia. Acho que devemos armar uma cilada e esperar para ver se o inimigo aparece. Então vamos. Uma das coisas que não ensinam sobre a selva em West Point é que quando ela parece segura, não é. Essa coisa teria explodido. Estariam juntando seus pedaços no meio das árvores. Thank you.
acredito nisso. É melhor você acreditar, Bacena. Agora vamos dar o fora daqui. Vai sair em patrulha de novo, tenente? Todos os dias até o distrito ser nosso, Parker. Eu tenho um trabalho a fazer. Vai se dar mal se cochilar no serviço, tenente. Olha, eu vou buscar o meu rádio, tá? Fazendo. Espera um pouco. Viet Cong. Espere. Nós temos que pegá-los vivos. Foi a melhor maneira de fazer com que toda a zona rural saiba que estamos chegando. Por Deus! Bacena, Roach, incendeiem! Thank you.
Schultz. Deu sorte de novo, hein, Clemente? Aqui é Alfa 62, estão ouvindo? A 62 foi atingido. Por favor, mandem auxílio médico imediatamente. Estou queimando. Estou pegando fogo. Estou quente. Estou pegando fogo. Vai ficar tudo bem. Fique calmo, calma. O que aconteceu? Oh, meu Deus. Atenção, o tenente está ferido. Venham para cá. Nós precisamos de ajuda. Calma, tenente, calma. Aguenta, filhos. Vai ficar tudo bem. Está vindo, está vindo. Nós vamos sair daqui. Vamos. Cuidado. Depressa. Cuidado com a perna dele. Cuidado. Vamos. Isso. Tire o helicóptero. Vamos embora. Como está se sentindo, tenente? De saco cheio. Bom, até pode ser, mas eu quero que me dê mais 5 dias aqui. O seu distrito está ficando muito perigoso e preciso que volte muito bem para lá. Truong Lan é a única aldeia não Viet Cong em todo aquele distrito. Isso deixa os nossos vietnamitas muito irritados. Isso depõe contra eles. Eles querem destruir a sua base. Querem tomá-la de mim e querem muito mesmo. Major, para sermos mais eficientes, precisamos de mais homens. Precisamos de mais apoio tático. Sei que já ouviu isso 1000 vezes, mas a realidade é essa. Eu não ouvi isso 1000 vezes, filho. Já ouvi isso milhões de vezes. E vou lhe dizer uma coisa agora, Tenente Knight. Eu lhe prometo que farei o melhor possível e é só isso que eu posso prometer. Mais alguma coisa, filho? Tem. Pode me tirar daqui em 3 dias? Vou me esforçar para isso. Os aerotransportados comem aos filhotes. Obrigado, gente. Mac, me conta de novo. Basicamente, tem 3 estágios, sabe? Primeiro, você segura bem aquele broto, coloca onde você quer e firma, certo? Pega o seu polegar, leva-o até a boca, dobra-o em volta dos lábios e depois abre bem a moça. E ela não grita? Ela não grita, não. Nunca ouvi nenhuma gritar. Sacode, sabe? Bom, em seguida, você pega seu alicate especial, põe ali dentro e pega um anzol. E o tira. A mocinha está pronta para comer. Dá para imaginar. Eu fiz isso milhares de vezes numa estação. Comi trutas enormes. Eu não sabia que você pescava tão bem assim. É, pode-se dizer que você pescava alguma coisa. Thank you.
preciso. É ótimo, cara. Ah, tá. Olha quem voltou. Não acredito. Olha quem voltou. Nós não achávamos... não achávamos que fosse voltar. Obrigado pelo empréstimo do livro, senhor. Obrigado. Isso é que é arame papado. Ah, mais saco de areia? Que isso? Olá, como vão vocês? Não vão sorrir para mim hoje? Tem alguma coisa para comer? Foi um prazer conversar. Até logo. Sempre se assusta com moças bonitas? Eu não estou assustado. Aquela moça. Ela e o namorado estavam com um grupo de Vietcongs e passaram por uma de nossas emboscadas. O namorado foi morto. E ela foi ferida no braço. Arrebentou ele todo. Ela foi para um dos nossos postos médicos, mas não puderam salvar o braço dela. Será que ela vai trabalhar de novo? O que se diz a uma moça de quem arrancou o braço? Senhor! Não bate antes de entrar? Senhor! Desculpe, senhor. Quer que eu entre de novo? Me dê esses papéis. A inteligência me deu isso há 5 minutos, senhor. Há combates bem acirrados ao norte e a inteligência vê grande quantidade de Vietcongs indo para cá e... dizem para tomarmos cuidado, senhor. Números? É bom. Dizem que os Vietcongs estão formando um verdadeiro batalhão. São 18 contra 200, senhor. Vamos precisar de muita ajuda, sabia? Acha mesmo, Parker? Senhor, eu acho. Bom, não podemos esperar por mais homens. Vamos nos preparar. Podemos atingi-los com um ataque rápido. Atiraremos em todos e depois sairemos. O Roach está fora? Está sim. Diga ao Mac e ao Reis que eu preciso deles para uma patrulha. Ô, Parker! Esqueceu o boné. Olha. Legal.
Vamos encontrar a patrulha do Reis às 8 horas. Fique alerta. Fechou. Aqui é 2-1 Alfa, câmbio. Aqui é 5-2, diga 2-1 que é melhor vir depressa. Temos um corpo na trilha, câmbio. Dê a localização e diga para não mexer no corpo. 5-2, 2-1 diz para ir para a localização e não é para tocar no corpo. Nós já checamos. Ela não tinha nenhum pertence. Nada mesmo. Está morta. Tuan Cao Ki foi considerada culpada pelo Tribunal do Povo de ajudar os imperialistas americanos a subjugarem o povo vietnamita. Essa é a justiça que será feita a todos que se associarem aos americanos e os auxiliarem a subjugar torpemente a nossa terra. Mas que droga, isso aqui é uma carta padrão. Eles só escreveram o nome dela aqui. Que tipo de militar é você? Eu sou um militar medíocre. Acha que está pronto para matar? Vem. Thank you.
pessoal. Vamos embora. Deveríamos ter notícias da patrulha do MEC. Chame eles pelo rádio. 5-2, aqui é 2-1, câmbio. 5-2, aqui é 2-1, câmbio. Não estou captando nada além de estática, senhor. Tudo bem. 5-2, está me ouvindo? Espalhem-se e fiquem alerta. 5-2, aqui é 2-1. Está morto. Eu não acredito! Não é possível! Que droga! Cortei do flanco direito! Meca, à sua direita! Ali! Não atirem, ela tem um bebê. Thank you.
Atenção! Proteja a área! Eles foram em direção à estrada. Para interrogar. Pare com isso, Schultz. Já chega de matança por hoje. Isso é uma ordem. Fez um ótimo trabalho ontem. Obrigado, senhor. Acho que já conheço o Capitão Davis. Um bom trabalho, Jeff. Se importa, vocês derem uma olhada por aqui? À vontade. Vamos conversar no seu alojamento? Primeiro, senhor. Entreviste esses dois. Sim, senhor. Oi, sargento. Segundo o Major Flynn, esta batalha os colocou numa posição firme de controle da zona rural. Eu concordo inteiramente com a avaliação do Major. Extraoficialmente? O Major não entende porcaria nenhuma. Você ouviu o que ele disse? Ainda tem ouvidos? Talvez eu queira ouvir mais alguma coisa. Eu quero que você ouça um pouco mais. Ouça isso. Ah, não, Roach. Eu só estava querendo ajudar. Senta aí, tenente. O que temos aqui é uma preparação para uma ofensiva maior dos Vietcongs. Eles o querem fora daqui, tenente. Mas se você e seus homens lutarem, como tem feito... Senhor, precisa compreender. Hoje tivemos muita sorte. Muita sorte. Quando eu perco homens na patrulha, ninguém substitui eles. Ninguém. Matamos 10 Vietcongs. E 20 substituíram eles. Se queremos vencer os Vietcongs, precisamos de mais homens. Você vai tê-los, vai ver, você vai tê-los. Agora, por que não vai tomar um banho e uma cerveja? Você merece. E tenha cuidado, filho. Substituições.
frutinha nova. Não, é o transatlântico. Calma, soldado, não sou o inimigo. Entendido? Sim, senhor. Bem-vindo ao Clube Campestre. Como se chama, soldado? Pode me chamar de matador, cara. Vou perguntar mais uma vez. Desta vez termine a frase com tenente ou senhor. Soldado Don Pike. Senhor, há quanto tempo está aqui? Ué, o dia inteiro, tenente. No Vietnã, e fale tenente mais depressa. Há 5 semanas, tenente. Está com raiva porque tio Sam pegou você, né, Pike? Eu não, cara, eu me alistei. Eu tive uma briguinha por causa de uma mercadoria com os fornecedores lá nos Estados Unidos. Aí tirei o otário do negócio. Até que as coisas se esfriem, o Vietnã é o único lugar seguro para mim, Jack. Vim aqui para me safar. Eu vim aqui para matar. É por isso que eu sou matador, cara. Tenente, você escolhe. Sabe de uma coisa, soldado? O Vietnã não é seguro para você. Temos outros matadores bem melhores. Se quiser matar alguém, vai fazê-lo obedecendo ordens. Se quiser ir ao banheiro, será obedecendo ordens. Agora quero que vá desfazer suas malas, soldado. Depois quero que se apresente ao sargento Roach. Vai para a patrulha de desarmamento de Minas. E isso é uma ordem. Dispensado. Desarmamento do quê? Vem cá, me dá uma mão. Me dá seu dedo do gatilho. Agora força isso para baixo bem firme. Bem firme mesmo, hein? Senão você vai para os ares. Isso me deixa tão nervoso que eu preciso urinar. Volto já, matador. Pode soltar. Aqui, viu como eu fiz? Na próxima vez vai ter que fazer sozinho. Este é o último despertador, cara. Te deixa acordado. Cadê o acera? Sim, tenente.
Você devia estar na patrulha, Maceira. Droga. Eu não estou me sentindo bem hoje. Eu queria escrever uma carta para minha mãe. Me chame de tenente. Tá tudo bem. O que é isso? O que acha que é? É meu. Saia daqui agora. É hora de patrulhar. Desculpe, tenente. Eu deixei cair a minha arma. Ficou furioso. Fica aí. Se derrubar sua arma de novo, seu infeliz, é melhor pedir a Deus que me acerte bem no meio da cabeça. Porque se não acertar, seu safado, eu vou espalhar seus miolos por todo esse acampamento. Você está entendendo? É melhor deixá-lo em paz. Você entendeu? Acho bom fazer alguma coisa agora. Não se mete. Eu tô meio apertado. Preciso ir no mato. Se limpa direitinho, hein? O que eu quero saber é por que todas as vezes que o Baceira vai no mato, está todo nervoso e irritado. E depois, quando volta de lá, está calmo e sereno. Vou pegá-lo. Alguém declarou feriado para os imbecis psicodélicos? Fala! Ah, ah, não. Não. Porcaria! Você devia ter ido para casa, filho. Era bom demais para ficar aqui. Escrever para a mãe dele.
prepare os homens, vai haver um ataque. Certo. Sinalizadores! Queima de brindes! Mas o que é isso? Eu não acredito. Matam a gente se chegarem aqui. Abrir fogo! Vamos, atire! Norte, responda, Tigre 1. Aqui é Tigre 1. O que precisa, zona de pouso? Apoio de artilharia, estamos sendo atacados. Entendido. Reserva de apoio aéreo a caminho. Aguardem um pouco. Tudo bem, mas não demorem. Bem-vindos ao meu churrasco, seus otários. Thank you.
Cessar fogo! Droga! Tudo bem, vamos contar as baixas e limpar este maldito lugar. Reis, pegue seu grupo e me siga. Schultz, vem comigo. Roach, proteja o acampamento. Entendido, tenente. Os encontro na aldeia. Alguém me arranja um médico! Agora! Sei, Mac. Só sei que estou fazendo o meu trabalho. Tenente, o que acha que seu trabalho é? Estou protegendo a aldeia e o povo. Eu não sei, Mac. Eu só estou seguindo ordens. Sabe de alguma coisa que eu não sei? Qual é o seu trabalho? Meu trabalho é fazer as pessoas mudarem de ideia. Sabe como eu vejo? Todo mundo tem um trabalho, sabe? Como os negócios de fazendas, de espetáculos, de fábricas. Nosso negócio é o das ideias. É isso mesmo. Nós vendemos ideias. E se por acaso você não consegue colocar a ideia certa na cabeça deles, coloca uma dessas no corpo deles. Não pode mudar de ideia, mas os vizinhos deles ficam bem mais interessados no que vendemos. Oi, Jeff. Aqui são Scott e Riley. Senhor. Tenente. Sentem. Você soube das novidades? A companhia de Vietcongs que enfrentou pegaram os sovietnamitas em Tainin, um sobrevivente. O homem solicitou você, Jeff. A inteligência diz que os Vietcongs estão indo para o leste neste momento. Como você diz, há uma chance de detê-los com o primeiro ataque. Colocaram a operação sob meu comando. Quero revisar os detalhes do nosso plano. Segure. Seu pelotão, o segundo, junto com o terceiro, vão se unir e se mover no flanco do inimigo aqui. O primeiro se constituirá da companhia de reserva e ficará no perímetro do seu pelotão. Haverá apoio com morteiros. É uma operação segundo as regras. Onde o senhor estará? Aqui com o primeiro. É a melhor forma de eu controlar o apoio de artilharia e o movimento da reserva e também de dar acesso aos rádios com o batalhão e a companhia Alfa. Mesmo esquecendo que isso coloca a 4 mil metros do objetivo, não vai funcionar. Tenente, já está aqui há tanto tempo que se esqueceu das regras de conduta? Desculpe, senhor, mas já estou aqui o bastante para saber o que funciona. E o que funciona, tenente? Unir os dois pelotões é uma forma de suicídio. Deixa muito espaço para erros, principalmente sendo território de Vietcongs. Sabemos que estão vindo em nossa direção e para isso terão de atravessar essa área aberta. Esperaremos. Atacaremos de surpresa. O terceiro pelotão fica aqui no oeste e o meu pelotão fica aqui no flanco leste. Se os Vietcongs atravessarem, nós os liquidamos. Podemos colocar o primeiro aqui, onde poderão dar apoio com morteiros e para o caso de ficar difícil para nós e para o terceiro. Mas isso coloca o terceiro no seu território. Não estão acostumados. Não, só por dentro, senhor. Um dos nossos vai levá-los para a posição. Scott comanda o terceiro, o que acha? Está me parecendo muito bom, capitão.
vai tornar o nosso poder de fogo mais eficiente. Tudo bem, se é isso o que acham. Agora está nas suas mãos, Jeff. Vamos, pessoal. Vai se encontrar com o tenente e vai levá-los para a posição de emboscada. O que foi? Não sei, só não estou gostando disso. O sexto sentido está fazendo hora extra? Bom, até agora eu sobrevivi com ele. Quer que eu mande mais alguém? Não precisa, não. Não foi isso que eu disse. O que é, então? Bem, quando foi a última vez que os viram? É só ter cuidado. Você é forte. Tá bom, não tem problema. Deve ter chegado aí. Fizemos contato negativo com seu homem. É tarde demais. Os Vetcongs estão seguindo em sua direção. Desligo. Droga! O Mac está indo na direção deles. E avise sobre a nossa situação. Anda, depressa!
vou levar você lá. Aguenta. Fique vivo. Pessoal! Eu quero proteção nesta área. Schultz, tem cobertura. Depressa! Sargento, você não pode morrer! Olhe para mim, olhe para mim, fique acordado! O helicóptero está a caminho! O capitão Davis está enviando o terceiro pelotão! Mas o terceiro diz que os Vietcong já nos passaram! Estão seguindo para a aldeia! Ele quer saber se conseguimos descê-los! Leve para uma zona de pouso! Para uma zona de pouso! E agora? Depressa! Pois bem, levanta! Depressa, pessoal! Depressa, depressa! Chute! Segure as armas! Vamos, pronto! Pronto! Depressa! Depressa! Vamos, calma, calma! Chute! O sinalizador para o helicóptero! Chegar pelo lado leste. Atenção, pessoal! Vamos embora! Depressa! Depressa! Thank you.
ajude. Relaxa. Calma, calma. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Calma. Pronto, pronto. Agora segura aí. Segura, segura. Tá bom. Vamos, vamos. Achei que eles estavam atrás de nós, senhor. Qualquer dia desses vou voltar lá, sabia? Vão me dar uns curativos camuflados. Estou prontinho para outra. Cuidado com os lábios. Então. O quê? A aldeia? Perdemos a aldeia, Mac. Quando viram que não podíamos derrotar para assumir o controle da aldeia, então resolveram destruí-la. É. Sem a aldeia, eles não precisavam nos derrotar. Quanto tempo vai levar para reconstruí-la? Já reconstruímos. Você pretende ir para casa? Ainda não sei o que fazer, Mac. Quando eu descobrir, mando um cartão postal para você avisando. Olha, eu vou voltar lá mais uns 2 ou 3 anos. Você vai lá, vai? Talvez. Pare de rir, você vai partir seu lado de novo. Droga. Você é um louco, sabia? É um louco. O engraçado é que... eu estou começando a compreender você. Ora, o que é isso? Mac. Você é bom, garoto. Por isso vai voltar para casa. Mac.
Seja bem-vindo ao Clube Campestre.